Seja bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo. Eu sou o irmão Celso e esse vídeo é a respeito das questões 111 até 120. São questões de teoria musical que eu publiquei lá no nosso grupo de estudos no Telegram. Se você é estudante de música e gosta do assunto teoria musical, então faça um convite. Venha participar dos nossos grupos de estudos no Telegram, WhatsApp, Facebook. Eu vou deixar os links aqui na descrição desse vídeo para que você possa acessar e fazer parte dessas comunidades que gostam de estudar a teoria musical. Esse ano de 2020 o canal completa 10 anos aqui no YouTube e se você ainda não é inscrito, eu peço que você se inscreva clicando no botão inscrever-se e também ativando o sininho para que você receba as notificações aí em seu celular. Bom, então nesse vídeo eu preparei as questões 111 até 120. Eu estou aqui com o notebook ligado, eu vou ler a questão, vou revisar essas questões aqui junto com vocês. Então, desde a questão 1 até aqui, até esse momento, e as demais questões que virão ainda pela frente, eu estou de 10 em 10 questões revisando, gravando um videozinho e comentando aqui com vocês a resposta correta para cada questão que eu publiquei lá no nosso grupo de estudos. Então, vamos conferir o que o pessoal votou nas questões? Vamos lá! Então, no dia 9 de dezembro de 2019, eu publiquei a questão 111. Eu perguntei o seguinte: quais são os três sinais de claves existentes? Essa questão recebeu 202 votos e 98% das pessoas responderam de Sol, Fá e Dó. Está correta essa resposta, bem tranquila essa questão. Depois, a 112, eu publiquei uma imagem. E o pessoal analisou essa imagem e depois eu fiz uma pergunta: como se chama essa clave? Essa questão recebeu 201 votos e 98% das pessoas responderam clave de Sol. Também está corretíssima essa resposta. Depois eu fiz uma pergunta apenas como curiosidade: qual clave você habitualmente toca? 38% toco na clave de Sol, 9% toco na clave de Fá, 41% toco na clave de Fá e Sol, 5% das pessoas toco na clave de Dó, 4% das pessoas toco nas três claves, Sol, Fá e Dó, e 3% das pessoas responderam aqui, toco na clave de Fá e Dó. Então é uma resposta pessoal de cada um, de cada pessoa, a opinião de cada um. Agradeço a todos que participaram aí. Depois, eu publiquei uma imagem para a questão 113, o pessoal analisou, e depois veio a questão: como se chama essa clave? 203 votos essa questão recebeu, e 99% das pessoas, 99% das pessoas disseram que é clave de Fá. Está corretíssima essa resposta, quase 100%. Próxima questão que eu publiquei também tem uma imagem para análise. Então nós temos aqui a questão 114, como se chama esta clave? Essa questão recebeu 206 votos e 99% das pessoas responderam clave de Dó. Está corretíssima essa resposta. Depois eu publiquei a questão 115. São três sinais de clave, Sol, Fá e Dó, existentes. Em relação ao posicionamento das claves, podemos ter até... Então essa questão recebeu 189 votos e 81% das pessoas responderam sete posições. Está correta essa resposta. Então nós temos, por exemplo, a clave de Dó na primeira, segunda, terceira e quarta linhas, a clave de Sol na segunda linha, a clave de Fá na terceira e quarta linha. Então completou sete posições das claves, né? Depois eu publiquei a questão 116, que diz o seguinte: a clave de Sol é escrita na... E 200 votos recebidos nessa questão, 93% das pessoas disseram segunda linha. Está corretíssima essa resposta. Depois a questão 117. A clave de Fá é escrita na... Essa questão recebeu 198 votos. 68% das pessoas responderam terceira e quarta linhas. Então pegou muita gente aqui de surpresa nessa questão. Muita gente respondeu na quarta linha, até pelo costume. Mas existe também a clave de Fá na terceira linha. Então a resposta correta é terceira e quarta linhas. Depois a questão 118 eu perguntei: a clave de Dó é escrita na... 181 votos recebeu essa questão e 78% das pessoas responderam
primeira, segunda, terceira e quarta linhas. Está corretíssima essa resposta. A questão 119, eu perguntei: o que as notas musicais representam? 189 votos recebeu essa questão e 90% das pessoas responderam os sons graficamente. Então, as notas musicais, elas representam os sons graficamente. Seguindo então para a última questão desse vídeo, depois vai ter mais vídeos aqui também. Vou deixar a playlist aqui completa para você acompanhar desde o começo também na descrição do vídeo. A questão 120 diz o seguinte: as notas musicais são... Essa questão recebeu 197 votos e 93% das pessoas responderam 7. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Então está correta, corretíssima essa resposta. Então é isso, meus irmãos. Agradeço a sua atenção até o presente momento, a sua participação nos grupos de estudos musicais lá no Telegram. E os links estão aqui na descrição desse vídeo. Fica o convite para você se inscrever no canal e participar aqui conosco dos nossos estudos musicais. Então teremos mais questões também aqui no YouTube. Eu também estou publicando aqui questões. Quem é inscrito vai receber aí também no seu celular aí questões de teoria musical para serem respondidas. Então é isso. Deus abençoe e até o próximo vídeo.